Acorda aí, bom dia, bom dia. Valeu! Valeu, tamo aí nessa aí. Bate o Rock in Rio, galera! Uhul! Cadê o Marlon? Ô, Ramsés! Acorda, Marlon! Cadê o Ramsés? Cadê, Vitão? Vitor Mal, mané, vendedor de moto, vende tudo, rapaz. Caralho, é frigobar isso aí, mas parece como tá congelado. Vem aqui também, vai. Caralho, aqui. Tem frigobar aqui, rapaz. Vocês tem cachaça, tem aguinha, tem tudo aqui, parceiro, é só chegar. Água. Bora puxar, galera. Já puxou todo mundo aí. Vamos começar a puxar aí.
variar, óleo na pista, né? Essa subida lixo, com pagamento de pedágio, um asfalto todo irregular, ainda tem óleo na pista. Elinaldo! Esse maluco é ninja! Caiu na tua frente! Mais um acidente com óleo na subida da 040, logo depois do portal daqui de Petrópolis. Acabou o passeio do casal por causa da responsabilidade, óleo na pista. Responsabilidade, mas no caso aqui da concessionária.
Mais um, cara. Casal da Z? Não.
Mal! Vai, ajeita mesmo. Vou ajeitar, mané.